Olá, amigos do canal. Hoje vamos conhecer um pouquinho da Ópera de Arame. Ele é um teatro brasileiro localizado na cidade de Curitiba, capital do estado do Paraná. Seu nome deriva do estilo construtivo, feito de tubos de aço e estruturas metálicas, coberto com placas transparentes de policarbonato, lembrando a fragilidade de uma construção em arame. De forma circular, e a edificação é quase toda cercada por um lago artificial, de maneira que o acesso ao auditório é feito por uma passarela sobre as águas. O projeto é do arquiteto Domingos Bongenstabs, professor do Departamento de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal do Paraná e mesmo autor do projeto da Univivre. As estruturas metálicas tubulares, totalizando 360 toneladas de aço e os 2.400 bancos de tela de arame, foram fornecidos pela Braffer Construções Metálicas, empresa de Araucária, da região metropolitana de Curitiba. A obra foi montada em apenas 75 dias, inaugurada em 18 de março de 1992. Passou por uma reforma para manutenção e melhoria na segurança, concluída em meados de 2006. O auditório tinha capacidade física para 2.100 espectadores, mas após a reforma de 2006, limitou-se a entrada para o máximo de 1.000 pessoas. A capacidade total é de 1.572 espectadores, visando a preservação da estrutura. Nas proximidades da ópera está a pedreira Paulo Leminski, aberta em 1990. Juntos formam o Parque das Pedreiras. A ópera é um dos símbolos emblemáticos de Curitiba. Acolhe todo tipo de espetáculo, do popular ao clássico, e tem capacidade, como já dissemos antes, para 1.572 espectadores hoje. Entre lagos, vegetação típica e cascata, numa paisagem singular, faz parte do Parque das Pedreiras, juntamente com o Espaço Cultural Passo Paulo Leminski, cenário de grandes eventos desde 1989, e pode abrigar ao ar livre 20 mil pessoas. O local foi palco na noite mágica de 4 de abril de 1992, na festa dos 300 anos de Curitiba, do concerto tenor catalão José Carreiras, com a Orquestra Sinfônica Brasileira. Possui acesso para deficientes e é cobrado ingresso somente no Vale da Música. Mas o que é o Vale da Música? Na Ópera de Arame é um projeto inédito no país, com um palco flutuante no lago do teatro. Recebe música ao vivo e instrumental durante o dia, de terça a domingo, das 10 às 19. A estreia do projeto foi em 21 de setembro de 2018.